Qual a relação do bruxismo com a ansiedade e estresse psicológico? Ainda que possa indicar uma oclusão anormal, o bruxismo é muitas vezes uma expressão do estresse mental, agressividade e ansiedade, dentre outros fatores psicológicos. Estudos têm revelado que pacientes com bruxismo possuem uma personalidade ansiosa e tensa. De um modo geral, o bruxismo é considerado uma disfunção psicossomática multifatorial, causada tanto pela oclusão anormal como por fatores psicológicos. O paciente com bruxismo parece concentrar as tensões emocionais no próprio corpo, especificamente na região orofacial. O bruxismo não tem cura, mas é possível controlá-lo e amenizar os danos. O tratamento do bruxismo é focado no controle dos fatores que desencadeiam seus sintomas. O uso de placa neuromio-relaxante é indicado por dentistas, mas o tratamento ainda envolve psicólogo para conter a ansiedade, fisioterapeuta para relaxar a musculatura. A toxina botulínica também pode ser muito útil, pois alivia a força mastigatória e o ranger dos dentes.